galera, tudo bem com vocês? Graças a Deus, comigo tá só o menino da pipoca, não, Simone? E aí, gente? E aí, Iranete Vaqueira? Isa? Só o milho. Tá só o milho, né? Chorou, foi? Acho que tá só a pipoca. E é isso aí, galera. Rosinha. Olá, Tá na cama. Tá boa tarde, pessoal. Na rua, nos cantos, toma banho. Não molha só os peitos. Choveu? Não, mas é mentira, ele pode chover todo dia. E nós vamos fazer o que mesmo? E aí, João? Aí, pessoal. É isso aí, galera. Vamos fazer a fogueira. Agora hoje, A Simone. fogueira de tão. Hoje no nosso caso eu fui pro escada. Eu né? já fui pra Hoje da escada há manhã. muito tempo. É? Mas hoje é a véspera, né? Hoje é a véspera. É. Já tava aqui, já tá roxo. Mas Mas o- fazer essa... hoje é o dia dos namorados. Hoje é o dia dos namorados, Silene. Agora hoje Vai eu vou fazer passar a fogueira cedo. pra soltar cada... Feliz dia do namorado para todos os que têm namorado, né? É, quem é casado também. Quem é casado também. Lógico, os casados também, principal. Eternos namorados. É, Isso aí. E agora, Simone? eu já enviei o meu presente no meu. Vai já? Já disse pra quem, Simone? É? Pra onde, Simone? Ah, não quero saber disso. E é pra dizer, Mas e quem sabe daqui pra amanhã, né, Simone? Depois das promessas da noite, nem que nós queimemos essa letra. Daqui pra amanhã aparece um. Ela disse pra fazer a fogueira bem Bem grande, daqui é de... arrumar um nojo bem grande. Não é demais, não. Como é que é uma coisa pra ver já? sobe no banco. Fogueira de Caruaru, quantos metros é? Uns 10 metros, bora. Bora. Bora, puxa o andor. Vou pegar essas lenhas aqui, que essas lenhas... A Irene disse que tem gasolina que pega fogo. Que faça pegar. Mas quando ela começar a esquentar... Pega. Ela tá pega. muito encharcada, né? É. Olha, eu peguei uma dele, Tatiana. Tu entregou o celular? Olá, pessoal. Oi. Pronto, vamos lá levar a fogueira hoje. Ô, casa. Você por quê? Eu comprei a escada. Você sabe pra que a escada serve? Pra quê? Vai pro céu. A casa eu compro escada, né, Iranete? Rapaz, é melhor comprar escada. Iranete gostou do matrimônio? É, porque eu já sou Iraneto não casada, aprovou não o matrimônio. Mas como é, não é nessa maravilha não. Que o É povo que nem todo dizia fala. minha mãe. Tem que todos casar, que é pra contar da vaca. É, quanto mais vaca, mais bezerro. Mas é melhor... Não, mas tem que contar, né? Esses estão molhados, viu? Estão molhados. Vai começar... Nós vai secar, vou botar no micro-ondas. Ô, Rosinha, você tem que fazer bem feito, viu? Porque você vai casar de novo. Deus me livre! Vou dar um chute na fogueira. Não, eu vou chutar a fogueira mesmo. Chutar a fogueira não pode não. Eita, povo que não se agradou do matrimônio. Ô, minha gente, tá ansiando que eu trouxe esse. Tá doce. Pra fazer parte da fogueira pra Oxi, casar, minha gente. e tem que trazer, e tem que pagar a fogueira pra casar, é? É, que é pra fazer valer a promessa, senão não vale. Depois eu vou buscar mais. Agora a minha parte eu passo pra vocês, tá? Pois tá certo. Pelo amor de Deus. Bora pegar, mas bora, Simone. Só outra rada agora. Ali, bora. Essa tu te mandou dizer. O quê? Que viajou. Foi. Deixa eu achar, não? Deixa eu nem achar, foi embora. Você tá mandando embora. Acerta, eu tiro a cara. E agora? Mas é fácil. Vai ficar sem a cara. Vai, menina, bota força. Tá enfiando. Tá enfiando, tá. É sério. Ensinando a enfiar. Vai, Rosinha. Rosinha já tá cansada. É porque arrumaram uma cunha Maneira. maneirinha. Você falou de escoramento pra não ficar solto e tudo, né? Cadê o cinto? Me dá o cinto pra tua calça, Iranete. Que usa assim tá errado. Vai, Iranete, bota o cinto pra cá. E a cabeça pra lá, é? E como sabe o que é o pé e o que é a cabeça? Porque uma é mais grossa, outra Assim é mais doce. Ô, Iranete, tá atravessado, meio abre catenga. assim. Bora o outro. Mas vamos esse mais encantado embaixo, né? É. Pega lá, Iranete. Vai. Vai queimar de cima pra baixo ou de baixo? Não, Mas botam, essa balinha. Tem que ficar por cima logo pra baixo. botam uns gravetinhos pra queimar, né? Fazer a boca de rosa. Porque é tudo mesmo. Encosta, Iranete. Vai. Cadê? Que pena.
Até o sol foi embora. Ô, meu São Antônio, tenha pena, tenha dó. Tô ficando velha, Tô ficando só. Só tô foi casar, meu Deus. Rosa precisa se casar. Vamos escutar a música. Minha neta é ruim, viu? Ó, pessoal, a fogueira ficou assim. A fogueira de Caruaru. É, mesmo jeito. Ó, Nena. O pessoal foi Nena, foi? Que tava aqui, foi? Aham. Os meninos de Caruaru, a turma Nena, Jailson, Jetson, Joyce e Adriana. a Adriana, foi. Um abração e quem sabe, São João tô por aqui 4 e a gente vai fazer outra, né? Uhum. A gente não vai botar fogo agora, né? Porque cedo, 2 horas da tarde. 3. É 3. Mas deixa pra queimar umas 5 horas, né? Umas 5h30, 6 horas, assim, a gente bota fogo, né? Rapidinho, pequenininho assim, não se pega. Ela tá 3 e 15. encharcada. Ela tá encharcada. Mais tarde nós volta, né? E a 2. Agora vamos acender a fogueira. Sei não, viu? Se essa fogueira pega. Tem que Acho pegar. que Mas não tá tão molhado, não. aqui não. Agora aqui. Pega. Mas Acho pega. que com gasolina tá fiando. Sozinha tiro a gasolina que tem no carburador. A gasolina do carro, a gasolina tá tão cara. Era pra botar um pneu, dá um pneu desse carro, disse que é Não, fumaça muito. Vai tirar o pneu do meu carro, Tassiana. não, sobre fumaça. Vai ter. Bota a roda pra soltar. Ah, foi bom, tudo é eu. Oi, Danete, deixa aí o bico. Não, o bico de roda é maior. Cadê esse queijo? Eita, Vamos ver se vai acabar o gás do isqueiro. Hein? Tem que ter Vai uma acabar bolsa, o gás do uma... isqueiro. Era. Pra pegar mais fácil, né? Fininho. Bora, seu Totonho. Meu filho, Ajuda seu nós. anime. Ajuda nós. Eu tô pensando que não vou caso. Vou continuar boiando, seu Totonho. Como é a música da Lironeta? Como é? A música do silêncio. Qual é? Ô, meu São Totonho, tenha pena, tenha dó. Tô ficando velha, tô ficando só. Meu São Totonho, casamenteiro. Era neta. Precisa casar, Silene, que já cruou. Tá pegando, tá pegando. Já cruou! O que é isso? Cru. Mano, eu disse a você que seu Totonho Olha, tá vendo que tu vai casar? quer colocar todo jeito? Todo jeito, ele não quer não, tô solteira não, olha. Quem casar é canaro. E quem... você já vai história? Quem casar é canaro? Não vê, né? Tá bonita a nossa fogueira. Uma coisa muito louca. Tá um luxo. Tá louco. Bora, seu Totonho, pra lá. Vai dar frio. É o que tava falando, senão ele vai se apagar. Oi. Isso aí, menina, olha, eu duvido eu conseguir pegar essa fogueira. Não, depois que pegar, não apaga não. Meia hora. É, pra queimar. Diga a você, Depois que o pega, vai. pessoal às vezes não reclama. Pode ter o pau encharcado do jeito que for. Já até molhar, não pega nem isso aí, não. Quando o fogo bater, que Esquenta, seca né? rapidinho. O pessoal não tira assim verde e não É. deixa. Oxi, muitas vezes eu tiro verde lá e Ó a lua. passa a fogueira de mãe. A lua. A lua. Pessoal, a fogueira não tá querendo pegar não, viu? Já apagou, já estão acendendo de novo. Tá ruim, né? Pensa no sofrimento essa fogueira. Molhada, encharcada. Vou beber outra cachaça. Pra ver se... Mano, Santo Antônio. eu gosto de rir, viu? Meu neto é ruim. Pegou outra cachaça agora. Santo Antônio. Bora. Vai tu, mano. Eu tô bêbada cega. Só tava bebendo eu e Daniela e Rosinha. Você já tá dormindo, é? Já, porque você não quer casar? Você não quer casar, me deu até sono. Querendo saber porque se mais rosinha, cachaça. Ah, minha é pitu não tá cerveja. aqui não, só tá cerveja. A minha pitu não tá aqui. Mas tá bom. Eu comecei na cerveja e tive que terminar. Vou misturar. É uma diferença. Vamos passar em Deixa eu branco. pegar agora. Para passar em branco. Depois Eu que fiquei- cheguei lá, Ó, tem uma desculpa muito grande eu vou ter hoje para tomar banho. Aqui dura, não pode tomar banho assim. é novidade esse banho. Aí, brincadeira, viu, pessoal? Ah, mas eu vou pra cá tomar banho, porque não deu tempo, tava por aqui, né? Ajeitando uma coisa, ajeitando outra. É sim. E São João nós fazemos uma fogueira melhor, né, Rosa? Com certeza. Né, Convidado novo. Mas tá. Providenciar o queijão, né?
Então, é. São João. E umas comidas de milho nesse lendo. Vamos ver se nós encontramos milho, né? Não, mas tem. Milho ainda não. Fazer o quê? Então, armar o milho. Ó, o pão tá queimando. E o pão queimando. Vai E aí. vamos provar de setembro do aniversário de novo. Fazer um negocinho, pode não passar branco, né? É sim, um bolinho pelo menos nesse ano. A gente vai organizar. Eu pensei que eu fiz pra Maria Faz pra tudo, né? Eu vou fazer aqui, a gente vai fazer, né? Com certeza. Pra gente fazer. E é isso aí, valeu? Tem algo vocês aí? Não. Desejar mais uma vez o feliz dia dos namorados. Namorados, Todos né? os Casais, né? Todos os casais que Os querem casar. casais. Que estão namorando, né? Que vão namorar, que vão casar. Simão também tá pra casar, né? Que Deus abençoe cada um de vocês. No próximo, quem sabe ele vai estar aqui nesse ano. Que sabe. A Deus pertence, né? É, sim. Fica Deus com Deus, gente. Gente, Uma fica boa todos com noite Deus. para cada um de vocês. E uma feliz Dia dos namorados. abençoe todos vocês e a todos nós, valeu? É isso aí. Viva Santo Antônio! Viva! Tchau, pessoal.